Boa tarde a todas e todes. Queria convidar todas e todes a ocuparem aqui a nossa... No, enfim, se sentirem confortáveis, ocuparem a nossa mesa da plenária, a sala das comissões. Queria, antes de começar essa reunião, convidar, por gentileza, a TV Alerj para fazer o registro e agradecer os profissionais da casa. Enfim, coube a mim nesse mês a tarefa de presidir o encontro do fórum. Queria enegrecer que o fato da presidência é meramente formal, uma vez que estabelece-se que um parlamentar precise abrir, mas quem constrói o fórum são vocês, né? Vejo Cláudia aqui, vejo outras meninas que estão, que são, na verdade, aquelas que presidem, eu não sei se esse termo tão hierárquico cabe, mas que tocam, que fazem o trabalho acontecer, que articulam as proposições, que dão conta de fazer esse fórum ter sentido. Então, queria só, enfim, colocar essas pontuações e queria dizer que o melhor do nosso trabalho é sair daqui com proposições para que nós possamos fazê-las se materializarem em projetos de lei, e não há outra saída a não ser ouvir os movimentos sociais organizados e as mulheres negras de território, principalmente tendo em vista o tema central do nosso encontro aqui, que é a atenção às demandas urgentes das mulheres trabalhadoras. E quando a gente fala de mulher trabalhadora, a gente fala de mulher preta. Beijo para a Odisseia. A gente fala de mulher racializada, a gente fala de classe trabalhadora, e tendo em consideração a realidade histórica da formação dessa classe trabalhadora no Rio de Janeiro, não há como fugir da necessária articulação entre gênero e raça. O tema do nosso encontro aqui, eu vou tentar ser bastante breve para que a gente possa conduzir isso da forma mais horizontal possível, é justamente os desafios para a inserção das mulheres negras no mercado de trabalho formal e a superação dos desafios dentro desse próprio mercado de trabalho formal. Há algumas questões que precisam ser pontuadas. Há algum tempo, nós observamos que as mulheres negras compõem o maior contingente populacional do Brasil e do estado do Rio de Janeiro também. Nós somos o maior percentual populacional. As mulheres negras, e principalmente somos o maior contingente populacional dentro da classe trabalhadora. Como eu disse, não há como falar de classe trabalhadora sem falar das demandas das mulheres negras organizadas. Mas algumas questões precisam ser encaradas, né? Porque se nós somos o maior contingente populacional, o óbvio seria que nós estivéssemos em todos os estratos sociais, representadas de acordo com o percentual que correspondemos em relação ao percentual geral da população. E essa não é a realidade. Quando nós fazemos as desagregações ou os recortes, a gente observa, por exemplo, que todas nós estamos concentradas na base da pirâmide social. Nós ocupamos os piores postos de trabalho, os mais precarizados. A renda média da mulher negra, sobretudo se ela é mãe, se ela é arrimo de família, é uma renda que decai conforme o acúmulo de responsabilidades que ela tem. A remuneração salarial do conjunto das mulheres negras é cerca de 25% menor do que a remuneração salarial dos homens negros. Então, existe, dentro, inclusive, do contingente populacional de pessoas negras, um recorte de gênero que precisa ser enfrentado de frente, fruto da misoginia estruturante, fruto de um machismo que se replica no mercado de trabalho, na distribuição e na dispersão da força de trabalho de nós, mulheres negras, dentro desse mercado de trabalho, e de questões culturais que também precisam ser enfrentadas no mesmo bojo. Nós somos aquelas que temos os nossos filhos e sobre quem recai a obrigação de cuidar dos filhos, porque é permitido ao homem o aborto, uma vez que ele abandona as crianças sobre os nossos cuidados, e também recai sobre as mulheres a responsabilidade de cuidar dos seus mais velhos, o que demanda custo. E isso impacta muito mais as mulheres negras, que têm de cumprir, muitas vezes, tripla ou quádrupla jornada de trabalho. Né? E que, obviamente, a gente sabe que, por questões históricas, a nossa força de trabalho empregada
no serviço doméstico, não é remunerada. É uma força de trabalho apagada, silenciada. Então, alguns PLs que a gente já encaminhou ao longo desses 8 meses de legislatura, 7 meses de legislatura, algumas proposições que ainda estão em fase de amadurecimento, que são, inclusive, fruto da nossa participação aqui nesse espaço, que tem como objetivo fazer o enfrentamento dessas questões fundamentais. Né? E, repito, para nós aqui importa encontrar o caminho de condução das mulheres negras no mercado de trabalho formal, haja vista que, inclusive, no mercado informal, nós temos a maior participação, porque a mulher negra não deixa de trabalhar. A verdade é essa. Mesmo com os processos de exclusão e de interdição do mercado de trabalho formal, nós estamos empregando a nossa força de trabalho. E, no mercado de trabalho informal, nós não observamos as garantias legais à proteção do trabalho. Se para os homens negros ou para os homens brancos da classe trabalhadora está difícil enfrentar a reforma trabalhista e a reforma da Previdência, que vai retirar direitos como o gozo integral das férias, que vai flexibilizar o cumprimento da jornada de trabalho em favor do empregador, imaginem para as mulheres negras que estão, em grande parte, fora do mercado de trabalho formal, que não têm sequer perspectiva de ingressar nesse mercado de trabalho formal a despeito da qualificação, porque não é só uma questão de qualificação. Os dados podem demonstrar que mulheres negras extremamente qualificadas têm muita dificuldade de acessar postos, altos postos na hierarquia da dispersão da força de trabalho, altos postos de trabalho. E, quando alcançam, recebem menos do que outras mulheres brancas que já recebem menos, e menos que homens negros e que homens brancos. Ou seja, nós estamos falando de justiças históricas que precisam ser reparadas à luz do nosso esforço de se debruçar sobre os dados e de compreender que a força motriz dessa nossa sociedade, que ainda é escravocrata, cujo pavimento é misógino, somos nós, mulheres negras. E que não há superação de qualquer desigualdade sem pensar no acolhimento das demandas das mulheres negras, principalmente no estado do Rio de Janeiro, que é um estado que perpetua todas essas desigualdades que a gente encontra em outros entes da federação, num país extremamente escravocrata, mas que, no estado do Rio de Janeiro, que foi o estado sede do Império, o estado que forjou a força de segurança nacional, é o estado que mais persegue corpos pretos e que vitima mulheres negras ou as filhas e os filhos dessas mulheres negras, e, às vezes, vitima e revitima. Então, também falar de segurança pública e pensar um plano de segurança público que seja efetivo e que proteja, de fato, a vida das mulheres negras de territórios favelizados, demanda a participação central do acúmulo do movimento negro e do acúmulo do movimento de mulheres negras como propositora desse outro debate. E falar de empregabilidade é falar de direito ao trânsito citadino, é falar de direito ao território. Não tem como dissociar todas as formas pelas quais a gente apresenta a proposição aqui na casa, todas as áreas sobre as quais a gente se debruça para apresentar política pública, porque a nossa vida é integral. Então, é importante pensar a inserção das mulheres negras no mercado de trabalho e a valorização da força de trabalho das mulheres negras, tendo em vista a realidade que é mais complexa do que a desagregação. Nesse sentido, eu queria só compartilhar com vocês aquilo que a gente já tem feito, porque acho que esse espaço também é um espaço proveitoso para a gente prestar contas, e a Mandata precisa prestar contas. O mandato de uma mulher negra, trans, periférica, favelada, tem como obrigação o compromisso firmado com vocês antes do início dessa legislatura e, portanto, tem como responsabilidade a prestação de contas. A gente tem alguns PLs, eu vou citá-los rapidamente para pontuar algumas questões que, no nosso entendimento, são fundamentais para que a gente se debruce com maturidade e com efetividade sobre o tema da valorização da força de trabalho das mulheres negras. Né? O primeiro PL que a gente apresentou é o PL, o Programa de Incentivo à Diversidade Étnico-Racial nas Empresas, sediadas no Rio de Janeiro. Na verdade, esse programa é um programa que se baseia na lei da primeira mulher negra deputada eleita para a Assembleia Legislativa, a deputada Jurema Batista,
que prevê não só que as empresas sediadas no Rio de Janeiro constituam conselhos para a promoção da diversidade étnico-racial, mas que também proponham medidas a partir da análise dos diagnósticos para enfrentar as disparidades que nós, população negra de modo geral, mas que especificamente mulheres negras, enfrentamos quando acessamos o mercado de trabalho formal. Né? O projeto que foi votado hoje, o 447 de 2023, que, na verdade, saiu de pauta, é um programa de resgate histórico e valorização das comunidades remanescentes de quilombos no estado do Rio de Janeiro, que propõe não só a identificação dos quilombos, mas provoca o poder público para entregar condições para que aquelas comunidades permaneçam nos quilombos. A gente está falando de fatores de produção, acesso à terra, acesso à água potável, né? Demarcação e entrega da titularidade dos quilombos. Muitas das demandas dos quilombos, inclusive, não são atendidas por conta da dificuldade burocrática de se afirmarem legalmente enquanto quilombos, e aí precisam mesmo da atuação parlamentar para garantir a aceleração da entrega da titularidade da terra, né? Não só em âmbito federal, é um processo complicado, mas também em âmbito estadual, e a depender da lei orgânica municipal também precisa de reconhecimento municipal, é um processo longo. O nosso projeto ele tem como objetivo estabelecer uma diretriz e determinar que o poder público empregue recursos para a continuidade desses quilombos. É importante também, porque quando a gente fala de quilombo, a gente fala de agricultura familiar, a gente fala de força de trabalho de mulher, a gente fala, obviamente, por óbvio, de valorização de cultura ancestral, mas a gente fala articuladamente de uma outra lógica de produção que vai impactar seguramente na forma como as mulheres negras vendem ou utilizam-se da sua força de trabalho. A gente tem algum... Enfim, eu não vou citar todos, porque nossa legislatura apresentou mais de 100 proposições. É uma legislatura que trabalha muito. Tenho muito orgulho de fazer parte dessa legislatura, dessa equipe. Enfim, mas, só para citar, a gente inclui no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia da Marcha das Mulheres Negras, a ser realizado no último domingo. Obviamente, a gente já sabe que ele acontece, mas a gente fez questão de incluir como lei, para que, inclusive, a gente possa demandar do poder público toda a estrutura necessária através do aporte de recursos. E aqui a gente tem alguns dados que eu acho importante a gente compartilhar para entender a dimensão do problema e para entender também como é que a solução precisa ser articulada em vários níveis, em várias esferas de atuação. Eu quero levar essa mandata com muita seriedade, eu reafirmo que esse espaço ele é um espaço que deve ser encarado com muita seriedade. Né? Mais uma vez, se a gente quiser enfrentar o problema das contas públicas, o problema do aquecimento da economia fluminense, o problema da segurança pública, o problema das questões diretamente ligadas ao crime de racismo, injúria racial, cujo percentual de prática aqui no Rio de Janeiro é altíssimo. Dentre outras questões, a gente não pode negligenciar a demanda central ou a gente não pode se furtar à tarefa de colocar a demanda das mulheres negras como demanda protagonista do carreamento da busca dessas soluções. Então, por exemplo, no Brasil, a participação das mulheres negras no PIA passou de 26% em 2012 para 28,3% em 2022. Obviamente, isso demonstra que nós nos tornamos o grupo com a maior representatividade, ou seja, PIA é a população em idade ativa, o que a gente conhece popularmente como população economicamente ativa. Mas qual é, por exemplo, a grande novidade, ou não tão novidade assim, desses dados? A gente está cobrindo o período entre pandemia. A gente está falando que, enquanto uma parcela significativa da população pôde ficar em casa para respeitar os protocolos de segurança e até desenvolver trabalho remoto, as mulheres negras, muito provavelmente, foram as mais demandadas. Tiveram uma pressão sobre a sua força de trabalho e sobre o seu trabalho aumentada. E a gente sabe que a nossa realidade é que muitas de nós perdemos o emprego formal e tivemos que ir para a informalidade. E esses dados demonstram a participação das mulheres negras, né, na distribuição da população em idade ativa, idade economicamente ativa.
A quantidade de mulheres negras ocupadas no sentido do mercado de trabalho formal caiu 11,5% entre o primeiro trimestre de 2020 e 2021, a maior queda entre os quatro grupos. O que, que isso significa, articulando com os outros dados? Que nós, nesse período, começamos a trabalhar mais, mas trabalhamos menos na formalidade, ou seja, nós fomos mais demitidas. Nós tivemos mais dificuldade de acessar o mercado de trabalho formal. Né? Enfim, por fim, eu queria chamar a participação das convidadas e dos convidados, queria reafirmar a importância desse fórum, queria pedir para que nós fôssemos céleres diante da urgência do tema, mas que fôssemos cuidadosas também por conta da delicadeza da situação, para que nós pudéssemos apresentar soluções para essas questões, sobretudo no que se refere à proteção da vida das mulheres negras e à valorização da nossa força de trabalho. E eu já queria passar para a nossa camarada Valquíria de Niterói, vereadora de Niterói, hoje gestora da Secretaria Municipal de Cultura, uma mulher negra de origem periférica, que certamente tem muito com o que contribuir nesse debate na apresentação de soluções. Obrigada, Val, por ter aceitado. Oi, tá. Obrigada, Dani. Prazer estar aqui com a Andrea também. Cumprimentar de maneira muito carinhosa o Fórum de Mulheres Negras. Não vou me alongar na minha fala, porque eu estou aqui olhando para mulheres que me ensinaram a luta das mulheres, mulheres que são referência nisso há muito tempo, mas queria trazer algumas breves contribuições no sentido do que tem sido formulado hoje, né, sobre isso, e algumas experiências que eu acho que em Niterói a gente tem que são muito vitoriosas e que eu acho que a gente deve compartilhar, né, com essa casa para que elas possam se irradiar pelo Rio de Janeiro. Eu tenho andado com um livrinho da Cida Bento no bolso, inclusive deixo aqui recomendado a todos. Quando eu vi o tema, né, no convite, eu falei, opa, porque a minha tese é sobre a reprodução do racismo nas relações escolares, mas tenho usado muito fortemente um conceito da Cida, que é o Pacto Narcísico da Branquitude. Né? Recomendo a todo mundo. É um livrinho bem pequenininho, acredito que a maioria de vocês já deve ter tido algum contato, com uma linguagem muito acessível, né, muito pedagógico. E ela basicamente descreve o que a gente está tratando aqui hoje, né? Como os acordos de cooperação entre pessoas brancas, ainda que pobres, né, que eu acho que é uma dificuldade sempre para nós, movimento social, para nós, movimento feminista, que reconhecemos a luta histórica que as mulheres brancas travaram à nossa frente, de acordo com suas possibilidades. É sempre difícil a gente falar da hierarquia estabelecida entre mulheres negras e brancas. Mas a Cida faz isso de maneira muito delicada, mostrando que não é uma contradição necessariamente plantada por nós, mas que existe um conjunto de práticas entre pessoas brancas que é uma herança colonial, que é uma herança daqueles colonos que vieram para substituir a mão de obra escravizada, logo eram diretamente ameaçados pela população escravizada, de proteger as suas oportunidades, a sua propriedade e aquilo que era seu. E hoje a gente vê as reverberações disso toda vez que uma mulher preta deixa currículo numa loja. E se o currículo tiver foto, as pessoas vão chamar qualquer pessoa branca, menos aquela mulher negra. Né? Ainda, e aí a Cida vai descrevendo, ainda que a pessoa que está cuidando do RH, ela não tenha essa orientação, ninguém diz para ela fazer isso. Ela instintivamente, e muitas vezes até mesmo pessoas negras, quando chegam à condição de empregadoras, preferem empregar pessoas brancas, mulheres brancas, que têm uma aparência que todos nós nos acostumamos a entender como mais séria, mais formal, mais arrumada. Então, debater a empregabilidade da mulher negra, ela envolve uma série de questões estéticas, porque eu quero conseguir trabalhar sem ter que alisar o meu cabelo, não é? Eu quero conseguir trabalhar sem ter que utilizar um tipo de vestimenta. A Dani falou aqui, né, que eu tive a experiência da Câmara e eu fazia uma... Como é que eu vou dizer? Uma briga mesmo para me vestir da maneira que eu me visto.
Porque o que, que eu aprendi da minha mãe? A gente, o que, que todas as nossas mães disseram pra gente? Tem que andar arrumada que a gente já é preto. Né? Então passa creme na perna, se arruma, não sai sem brinco, sai porque a gente é preto. Ser negro é uma condição que nos torna automaticamente menos arrumados. Alisa o cabelo para parecer mais séria, para parecer que você tem responsabilidade, que você é uma pessoa em que as pessoas podem confiar. Então, quando a gente fala de romper com esses estereótipos, a gente está falando de interferir numa coisa que é extremamente difícil. A primeira delas é que é a cultura em qual todo mundo aqui foi criado, né? Todas nós fomos criadas, mas pensando na perspectiva legislativa, que é dialogar com o mercado, né? Que é extremamente difícil. Porque para a gente garantir que mulheres negras tenham um emprego formal, entendendo que nem todo mundo vira funcionário público, né? Porque a gente pode estabelecer cota, por exemplo, Niterói tem cota nos concursos públicos. A gente precisa debater isso no estado do Rio de Janeiro. Então, primeira coisa para a gente trazer aqui como possibilidade de debate. Precisamos debater as cotas em concursos públicos, né? A segunda grande questão, quando eu estava na Câmara, a gente criou o selo Empresa Amiga da Mulher, que é um sistema de incentivo municipal para empresas que empreguem mulheres vítimas de violência doméstica. Então, as mulheres que passam pelo atendimento do CEAM, que passam pelo programa de... Niterói tem um auxílio municipal para remunerar mulheres, né, que sofreram violência doméstica e conseguem romper com esse ciclo. E existe um banco de oportunidades com empresas que são incentivadas a dar empregos a essas mulheres. Se a gente olhar os dados e ver que mulheres negras são maior número de vítimas de violência doméstica, a gente sabe que um programa como esse impacta diretamente a vida dessas mulheres. Mas como que eu dialogo com a empresa privada para que ela coloque no seu quadro de funcionários mulheres pretas? Como que eu dialogo para que esse quadro de mulheres pretas não seja só quem está na faxina? Que é o que a gente vê. Consegue a carteira assinada, mas não fica no balcão. Não fica na gerência. Não atende o público. Então, a força da lei precisa, nesse momento, né? E aí, óbvio, é uma luta que a gente tem que fazer com esse governo, que é um governo no Rio de Janeiro. É um governo que a gente tem muita dificuldade de diálogo, é um governo de perspectiva diferente da nossa, para que leis importantes sejam aprovadas nessa casa e implementadas pelo governo no sentido de dialogar com os comerciantes, com o empresariado do Estado do Rio de Janeiro, para que se responsabilize por isso também. Precisa ser uma decisão do Estado do Rio de Janeiro a superação desses dados. E não dá para fazer isso sem dialogar com todos os setores. Então, acho importante que esse fórum e essa casa provoquem o nosso governo, abre diálogos, programas de incentivo e investimento. É preciso fazer investimento na qualificação do trabalho das mulheres negras para que aquela transista que hoje está fazendo cabelo na favela possa abrir o seu espaço. Para aquela manicure que acha que vai ficar sempre lá fazendo unha no seu espaço de casa, ela possa pensar em abrir um empreendimento e empregar outras mulheres pretas com qualidade, né? Então, penso que aqui nesse fórum eu estou olhando para pessoas de economia solidária que têm uma série de soluções construídas nesse sentido, mas que precisam de investimento. Se não tiver dinheiro do Estado investido na superação, e aí eu estou falando fazendo um diálogo aberto, o empresário não quer saber da superação do racismo. Se o Estado do Rio de Janeiro não investir em oportunizar esses programas, a gente não vai conseguir esse diálogo. E aí, no encerramento, né, pensando na conclusão, hoje a gente tem um debate colocado na sociedade acerca da superação do racismo. A gente está num momento da nossa história onde dizem vulgarmente, né, tudo se fala de racismo, tudo se fala de racismo. Que bom que em tudo nós falamos de racismo. Mas é imprescindível que a gente ataque a raiz dos problemas. Quando hoje o movimento negro diz que nós queremos uma ministra negra do STF, por exemplo, nós não estamos falando da vontade de uma no STF. Nós não estamos falando de uma vontade de representação estética. E quando o presidente Lula diz que a sua escolha não vai passar nem por raça nem por gênero, a gente também entende. Porque o STF está envolvido nas relações de poder desse país.
E o poder não passa pelas nossas mãos. Então, não passa pela cabeça do Estado brasileiro colocar uma mulher preta naquele lugar. Mas se o presidente subiu a rampa do Planalto abraçado com deficientes indígenas, negros e mulheres, está na hora desse Estado nos responder sobre aonde será o nosso lugar. Não somente nos ministérios que dominam o menor orçamento hoje do Estado brasileiro. Ministério de Igualdade Racial, Ministério Indígena, Ministério das Mulheres. Sem investimento, não existe combate ao racismo. E não existe combate ao racismo sem um pacto social que se comprometa com essa transformação. Então, é necessário que essa casa provoque o governador, provoque os prefeitos e os municípios do Estado do Rio de Janeiro a construir entre si fundos de investimento nas mulheres pretas, fundo de investimentos dos negócios dirigidos e promovidos por mulheres pretas e legislações que obriguem o empresariado do Estado do Rio de Janeiro, através de incentivos, a empregar e qualificar o trabalho dessas mulheres. É isso. Muito obrigada, Val. Queria agradecer a presença do Cedim, em nome da senhora Leila Maria de Moraes Silva. E queria já passar, agradecer muito a presença da professora Andréia. Vou ler o extenso, o resumo do extenso currículo da professora. É doutora em Sociologia, professora associada da Escola de Ciência Política da Unirio, do Programa de Pós-Graduação em Memória Social, da mesma universidade. É coordenadora do Laboratório de Estudos e Pesquisas sobre Políticas Públicas e Desigualdades Sociais, também coordenadora do Grupo PET, Ação Afirmativa, e do Comitê de Pesquisa em Sociologia de Relações Raciais na Sociedade Brasileira, SBS. Muitíssimo obrigada, professora. Bem, boa tarde. Bem, consegue me ouvir? Sim. Então, eu peço desculpas. Primeiro, agradecer, obviamente, o convite, né, a Daniele Balbi e a Chamira, especificamente, que é minha aluna, que fez esse convite. E peço desculpas a todas, porque eu vim preparada para uma fala, né? Pensei assim, bem, eu vou falar com dados, e eu acho que é desnecessário isso, porque todas vocês conhecem muito mais a realidade do que eu, né? No sentido de que todos nós vivenciamos isso, não preciso trazer dados e fazer uma fala acadêmica, eu acho que é desnecessária. Mas, e acho que é um tema dos mais relevantes e mais importantes, porque eu trabalho com o tema das políticas sociais e inclusão a partir de política pública já há muito tempo, desde os anos 90. Brinquei com Valquíria, assim, desde antes de você nascer, Valquíria, que eu trabalho com esse tema. Então, nessa hora, a gente confessa a nossa idade, né? Queria parecer que tivesse menos, mas, na verdade, tem bem mais. E por que mercado de trabalho me parece um dos temas mais relevantes e importantes? Porque, na verdade, os dados, infelizmente, a gente trabalha, ou felizmente, a gente trabalha com dados também, tem que ser isso, eles evidenciam que mulheres são mais educadas que homens. Então, quando nós pensamos o campo da educação, e, por exemplo, por que nós criamos ação afirmativa para pensar o ensino superior? Porque nós entendemos que é um espaço muito mais branco do que negro. Então, os dados nos mostravam que poucos negros acessavam o ensino superior e a universidade pública. Então, nós lutamos por políticas sociais que permitissem que negros acessassem a universidade. Nesse caso, os dados comprovam que mulheres são mais educadas. Então, as mulheres tendem a estudar mais que homens. Por várias questões. Eles saem mais cedo para o mercado de trabalho, né? Eles ficam menos no processo educacional. Agora, qual é o nó das mulheres no mercado de trabalho? Então, é lá que as mulheres encontram o nó. Então, não é no campo da educação, é no campo do mercado de trabalho. Isso diz muita coisa, porque diz a existência de uma barreira, né? De um processo, muitas vezes visível e invisível também, de obstrução de acesso, e não só de acesso, ocupação de alguns espaços e progressão de mulheres nesse mercado de trabalho. Então, eu trouxe aqui alguns pequenos, algumas informações, vou tentar fazer muito rápido, que Dani já falou e muito. Quando nós pensamos modelo social de igualdade, nós pensamos minimamente que as pessoas têm que ocupar na mesma proporção dos espaços. Então, nós temos uma sociedade com maioria de negros e maioria de mulheres. E quando nós intercambiamos mulheres e negros, nós temos 27% de mulheres negras.
Então, nós somos maioria em relação a homens negros, mulheres brancas e homens brancos. 27% não é pouca coisa. Mas, ao mesmo tempo, como a Daniela já falou, emprego desprotegido, as mulheres negras são maioria. De 100% de mulheres negras em emprego desprotegidos, empregadas, 47% de mulheres negras. Então, nós temos o rendimento mensal médio da mulher negra é o menor de todos. Então, tem vários dados aqui, que eu não vou ficar repetindo todos, mas, por exemplo, 25% das mulheres negras estão em trabalho doméstico. 25%. Um quarto das mulheres negras que trabalham, né, ocupam espaço em como empregadas domésticas. 29% das mulheres negras recebem de até um salário mínimo. Então, é muita coisa, né? Então, é um quadro de desproporção muito grande, é um quadro de vulnerabilidade, quando nós pensamos que é muito grande. Os dados estão aí. E eles são importantes, por quê? Porque aí eu remonto um pouco também a minha história de pesquisa no campo das relações raciais. Nós só conseguimos políticas públicas quando nós apresentamos dados. Então, é isso que é profundamente relevante, trazer a informação. Agora, o que esses dados revelam, né? O que eles trazem de compreensão da realidade social? Que nós não podemos mais falar só em desigualdade social, porque durante muito tempo esse foi um grande nó que nós enfrentávamos. Porque não tem questão racial, não tem questão de gênero, é uma desigualdade social de maneira geral. O Brasil é um país empobrecido. Quando nós olhamos os dados, nós percebemos, e de maneira inquestionável, que a desigualdade social no Brasil é generificada e é racializada. Então, tem um atravessamento nítido de raça e de gênero. E como é que nós lidamos com isso, né? Primeiro, como é que nós podemos entender esse cenário? Já entendemos que essa é uma resposta primeira que nós temos, mas, na verdade, é uma resposta para um cenário do presente. Então, o que constitui essa realidade, quando nós pensamos? A primeira explicação que nos é insuficiente é justamente falar que, olha, esse cenário é um cenário de processo constante de desigualdade. As mulheres negras são mais pobres, mulheres negras têm mais dificuldade, mulheres negras têm, né? Então, tem uma série de obstáculos. Essa explicação, ela não contradiz a realidade, mas ela não explica muito bem o que está acontecendo, né? Falar que tem uma dimensão de fragilidade que constitui o ser mulher negra na sociedade é quase que chovendo molhado, nós sabemos disso. Agora, de fato, o que está por trás desse processo, desse cenário de desigualdade de gênero e racial intercambiados quando nós pensamos essas mulheres negras? E é interessante nós pensarmos o seguinte, é um debate que nós protagonizamos agora, nós, mulheres negras, mas já é conhecido há muito tempo. Lá nos anos 70, a Eliette Safiotti, uma professora do Serviço Social, dizia que entender relações no Brasil era entender o cruzamento de classe, raça e gênero de tal forma que o homem branco rico está no topo, a mulher negra pobre está na base. Então, isso no campo acadêmico está dado há muito tempo. Só que o que é diferente agora é o protagonismo de mulheres negras, que tomam para si uma fala. Então, falam por si e atuam por si também. Isso é muito importante que a gente considere, que a gente entenda como uma potência, como uma força. Então, não são mais acadêmicos falando sobre, não são mais mulheres brancas falando sobre, agora quanto que nós estamos no campo discursivo, que é no campo político, estabelecendo formas de reivindicação. Então, isso é profundamente importante. Mas, até agora, a gente não conseguiu responder, ou eu não consegui explicar, né, como eu gostaria, o que constitui esse cenário. Porque, se nós falamos em desigualdade, nós temos que entender que desigualdade ela é produzida, ela é mantida e ela é reproduzida. Isso é um dado quando nós pensamos qualquer processo de desigualdade. Então, ela tem uma motivação para se construir, existe uma estratégia de manutenção, porque, na verdade, como já foi dito, estamos lidando com relações de poder. Não é só falar que as pessoas são diferentes e, porque são diferentes, elas são desiguais ou são, né, tratadas de forma desiguais. Na verdade, a gente está disputando. É uma disputa pelos bens materiais e pelos bens simbólicos distribuídos na sociedade. Então, estamos disputando bens. Universidade é disputa de bens,
né, e são bem disputados pelas pessoas, não é à toa que as pessoas colocam seus filhos nas melhores escolas para acessarem a universidade pública, então não é à toa que os melhores cargos são também disputados, então a gente está discutindo relações de poder e disputas por acesso a bens que são vistos como escassos e para poucas pessoas, dos quais a mulher negra é tradicionalmente refratada. Lidar só com a desigualdade é um problema porque o contra-argumento é muito perverso. Qual é o contra-argumento que se dá? É da meritocracia. Então, tá, há um cenário de desigualdade, mas você pode ascender desde que trabalhe. Há um cenário de desigualdade, mas desde que você queira, desde que você se esforce, e essa meritocracia e esse discurso meritocrático, que muitas vezes atravessa uma leitura das desigualdades sociais, raciais, é profundamente individualista, porque desconsidera todo o processo coletivo e de constituição da realidade de uma coletividade. Então, quando eu falo basta que você trabalhe, basta que você estude, basta que você faça, eu estou colocando o problema na mão da pessoa. E não estou tirando de um processo maior, que é estrutural. Eu acho que é nesse momento que nós conseguimos recuperar a ideia do racismo e da branquidade. E por que nós recuperamos isso? Porque, quando nós pensamos a história das relações raciais no Brasil, nós temos um momento que aí vem a pesquisadora do campo das relações raciais, que pesquisa isso há muito tempo. O nosso marco são os anos 50, que é quando nós falamos em preconceito, mas a fala que existia nos anos 50 era do preconceito de cor, que ainda não explicava a estrutura racista. Ah, porque as pessoas podem ser preconceituosas, isso é individual. Nos anos 70, nós paramos de falar sobre preconceito e começamos a falar de desigualdade. Os trabalhos estatísticos, os trabalhos, né, a produção de dados, levou à discussão de que, ó, não é só preconceito, não são pessoas preconceituosas ou que sofrem preconceito. É um cenário de produção de desigualdade. E isso foi muito importante, porque, a partir dos anos 80, nós conseguimos as primeiras políticas públicas. E aí eu vou contar um spoiler, estou quase fechando, eu juro que vocês não vão cansar muito, eu vou acabar, vou parar de falar em algum momento. Mas está ótimo. É porque eu falo muito. Eu acho que quando Xamira me chamou, não contou essa vergonha. Eu acho que quando Xamira me chamou, ela não contou para vocês, que eu não parava de falar por nada, né? Mas eu vou fechar, juro que eu vou fechar. E a fala acadêmica ela é meio arrastada mesmo, então peço desculpas mais uma vez. Mas... tá bom. Eu quero esse tempo descontado depois, por favor. Que desconta. Eu tive que parar de falar, tive que me desconcentrar, mas sério. Então, os dados foram muito importantes. Aí eu trago um professor que eu tive, que é o Carlos Rosenbaum, que é uma referência nas relações raciais e que foi o primeiro a produzir dados. Isso foi muito importante porque, nos anos 80, nós conseguimos as primeiras políticas. Porque, quando você mostra a disparidade, você tem como argumentar. Então, nós abandonamos um pouco o discurso do preconceito e chegamos no discurso objetivo das desigualdades. E, claro, anos 80 e anos 90. Anos 90 é quando se começa a discutir a ação afirmativa política de inclusão. E é importante a ação do movimento negro, porque nós tivemos dois grandes esforços em 95, 96, que foi o GTDEL, e tem tudo a ver com o que a gente está discutindo aqui, que é o Grupo de Trabalho Interministerial para discussão sobre eliminação da desigualdade no emprego e na ocupação. Mas olha que interessante, pensando raça. Até então, não se falava em mulheres negras. Né? Não se falava na questão das mulheres negras, assim, na questão da raça, mais especificamente. E o interessante, então, é que nós temos uma história muito longa de combate, de luta, quando nós pensamos em movimento negro e pensamos também em movimento de mulheres negras. O que acontece agora é que, por mais que a gente discuta a desigualdade, nós voltamos a articular aquela fala mais subjetiva do racismo. E aí nós entendemos o quão profundo é o processo de produção de assimetria, porque não é só a não empregabilidade, não é só falar que eu não emprego mulheres negras, não é só falar que elas estão ocupando os piores postos, né? Quando nós pensamos essa relação precária que é de trabalho doméstico, na casa de outra pessoa, com uma fragilidade no que se refere à estabilidade e, né, a algum tipo de segurança no próprio trabalho.
mas também entender como que o racismo ele orienta todas as práticas de trabalho, por exemplo, não só, como eu disse, a dimensão objetiva da empregabilidade, mas também quando nós pensamos a questão estética. Quando nós, e aí a Cida Bento escreve esse texto que foi mencionado por Valquíria, quando ela percebe que ela, com um currículo, não conseguia emprego, e mulheres brancas com um currículo menor conseguiam emprego. Né? E os irmãos também não conseguiam emprego, por mais educados que fossem. Então, aí voltamos para o início. Mesmo educadas, né, não importa o grau de educação, não importa, mulheres negras têm uma grande desvantagem no mercado de trabalho. Então, seja uma desvantagem objetiva do ponto de vista do acesso efetivo, mas também da condição da sua existência. São aquelas que são levadas a alisarem seus cabelos, são aquelas que são levadas, né, são desconsideradas na sua particularidade, na sua especificidade. Eu ia falar mais coisas, mas eu queria concluir com algo que me orientou desde quando eu comecei a pesquisar relações raciais, que é: nós só resolvemos isso com políticas públicas. Então, acho que, e pensar, que eu acho que essa é a proposta desse encontro aqui, não é só falar teoricamente, mas qual é, para onde nós podemos ir quando nós pensamos na construção e elaboração de políticas. Acho que isso é profundamente importante. E como alguém do campo da ação afirmativa, que durante muito tempo teve que dizer que ação afirmativa é política com início, meio e fim, eu acho que o fundamental é fazer não só ação afirmativa pensando mulheres no mercado de trabalho, mas também produzir qualquer tipo de política com corte interseccional. Isso é profundamente importante, porque a gente está discutindo também a empregabilidade de mulheres que saem dos presídios. A gente está discutindo empregabilidade porque são a maior parte das mulheres em situação de privação de liberdade é composta por mulheres negras. E essas também têm dificuldade de acesso ao mercado de trabalho. Nós estamos falando da divisão sexual e racial do trabalho. Quais são os espaços que as mulheres negras ocupam e não ocupam? Nós estamos falando da precarização das relações cotidianas dentro do ambiente de trabalho de mulheres negras. Então, a defesa que eu faço aqui, acho que talvez algum dia a gente possa conversar um pouco mais especificamente sobre isso, é não só políticas específicas para mulheres negras, mas também um olhar que é interseccional para qualquer tipo de política social que se tenha. Como é que nós pensamos qualquer tipo de política social direcionada, nesse caso aqui, desse fórum para o mercado de trabalho, que, por exemplo, creche. Creche é um tipo de política pública que pode, não é necessariamente uma política para mulheres negras, mas sabemos que atinge fundamentalmente mulheres negras, que não têm condições, muitas vezes, de se estabelecer no mercado de trabalho por conta da dificuldade de deixar seus filhos. São mulheres negras que cuidam dos filhos, cuidam muitas vezes dos filhos de, né, de amigos, né, de vizinhos. Então, o que acontece quando nós pensamos o processo de creche? Quando nós pensamos um serviço público de transporte também. Então, isso eu acho que é um projeto amplo, que é um projeto que, sendo amplo e com corte para questão de gênero e de raça, vai auxiliar, de maneira geral, mulheres no mercado de trabalho. Eu acho que eu posso parar de falar e deixo que vocês falem, que aí eu vou. Agora é a hora de aprender. Obrigada. Professora, muito obrigada. Acho que as pontuações que a senhora coloca aqui ajudam a gente, enquanto grupo de trabalho legislativo, a encaminhar com mais assertividade. Acho que me toca muito a fala da senhora no que se refere à interseccionalidade de todas as políticas públicas. E só para compartilhar, nós apresentamos um projeto de emenda à lei que estabelece a regulamentação da educação básica no Rio de Janeiro, que inclui a creche no rol das políticas da oferta da educação básica, portanto, enquanto obrigação do governo do Estado, obviamente compreendendo as competências compartilhadas estabelecidas na LDB, mas uma vez que os municípios não conseguem atender a demanda, estando na lei como obrigação do Estado, o Estado é obrigado e constrangido a prover a creche como direito à criança. E alargamos o período que compreende a entrada, o ingresso daquela criança na creche, para que a gente possa, entendendo, por exemplo, fazer com que as mulheres ingressem no mercado de trabalho formal. Né? E há outras questões decorrentes disso, como, por exemplo, não garantir o reingresso no mercado de trabalho formal, mas garantir a segurança dentro desse mercado de trabalho formal, porque a realidade é que muitas mulheres, depois que têm filhos, quando retornam dos trabalhos, a primeira medida que o empregador faz é passar do tempo regulamentado pela
pela CLT, é demitir essa mulher. Né? Então, há muitas questões a avançar, mas eu concordo plenamente que a orientação é buscar a interseccionalidade em todas as políticas públicas. Eu tenho uma questão aqui. Nós temos 18 minutos para encerrar o encontro. Acredito que a gente vai precisar passar um pouquinho, mas por questões da administração do prédio. Então, nós, a nossa equipe, junto com o fórum, estabeleceu um limite de 10 falas de 3 minutos cada fala. Mas eu queria passar para a Clátia, já adianta, irmão, se ela sentir a vontade de fazer a contribuição dela agora, e, a partir daí, as que forem se inscrevendo vão procurando a nossa assessoria. Obrigada. Tá ok, né? Boa noite a todos, a todas e a todes. É sempre um prazer a gente poder ocupar essa sala, ocupar esse espaço, né? Com pautas que são muito caras para nós, mulheres negras, muito caras. Enfim, assim, cumprimentar a Valquíria, a professora Andréa Lopes, deputada Dani Monteiro, a toda a assessoria, né, que ajuda a construir... Desculpa, Dani Balbi. É porque é Dani, né? Então, era melhor deixar sempre Dani, né? Para mim, porque eu vou ficar chamando Dani Balbi? Dani Balbi, que bom. Mas precisa corrigir, porque está ficando gravado, Dani Balbi. Enfim, dizer que o quanto essa pauta é cara para nós, mulheres negras, e as que trouxeram... As apresentações trouxeram muitas inquietações. Evidente, tem acordo quando a professora Andréa fala que realmente é uma coisa que a gente tem vivência, mas é aquela coisa da academia, né? Que acha que a vivência, que é a nossa, que é a nossa linha, que, na verdade, é o que a gente traz, por vezes não foi reconhecida, ainda não é reconhecida. É uma luta para que a gente possa estar falando daquilo que a gente está vivenciando. Ninguém sabe mais dos seus problemas que não sejamos nós. Né? Mas eu queria só chamar a atenção, pelo tempo, de algumas questões que eu gostaria de colocar no radar, se a gente precisar fazer, certamente, eu falava para a Vivi, que essa plenária seria uma plenária que teria desdobramentos, sem sombra de dúvidas. E aí a gente falou de algumas questões importantes, mas eu também queria trazer para essa roda a empregabilidade precoce, que a gente não falou, eu acho que a gente precisa pensar nisso, né? E aí eu quero pedir licença, professora, para discordar de que nós, mulheres, chegamos no mercado depois dos homens. Porque, se a gente for considerar que a gente vai ser doméstica, babá, muito cedo, né? E que, se a gente, para quem anda na linha de trem, a gente está vendo uma garotada, mulher, meninas, que estão lá fazendo lá o seu comércio, que eu acho que isso é uma coisa também que a gente precisa chamar a atenção, né? Das manas, quem são as ambulantes? Quem são as ambulantes se não somos nós, as mulheres negras? E isso é uma questão muito cruel para nós, as mulheres negras. Né? Porque, quando a gente fala do mercado de trabalho formal, a política de Estado e o racismo, é bom que se diga, o racismo nos empurra o tempo inteiro para a informalidade. Né? O racismo... E aí tem a ver com a Cida Bento, sim, porque diz aonde que é o nosso lugar. Então, a gente precisa, isso é importante, a gente começar a discutir, até porque a política de trabalho, a gente tem tanta demanda que a gente precisa dar conta para se manter viva, né? Que a gente fica por muito tempo falando de saúde, de educação, de violência. A gente pouco coloca a política de trabalho, né, na roda. E a gente precisa entender que a política de trabalho é estrutural, porque, se você não trabalha, você não vive. Se você não trabalha, você não dá conta das suas demandas. Né? E aí, sem considerar também, que a gente não trouxe para a roda, e que a gente precisa aprofundar essa discussão, das domésticas, né? De novo, quero falar, das manas que estão na informalidade. E aí eu abro um parênteses, eu sempre digo isso. Um dado momento, esse Estado disse para a gente assim, ó, empreendedoras. A gente tem que ter cuidado com isso. Que empreendimento é esse? Né? Que eu vou lá, compro minha matéria-prima, eu produzo, eu coloco na sacola, eu saio vendendo, eu arco com os meus prejuízos. Isso tem outro nome. Isso é sobrevivência. Mas alguém disse para a gente
que isso é empreendedorismo. Então, agora, eu faço cabelo, eu faço unha, tenho as manas do bronze, né? Na comunidade tem as manas que fazem ajuste, que vende um picolé, que vende quentinha. Isso não é empreendedorismo. Isso não nos dá nenhuma garantia. Nós somos as mulheres negras, somos mais que oscilamos no mercado de trabalho. E aí, a gente não deixa de se aposentar quando ainda podia se aposentar, antes da reforma. A gente não deixa de se aposentar porque a gente não trabalha. A gente não deixa de se aposentar. A gente não se aposenta porque a gente oscila demais. Qualquer problema econômico, nós somos as primeiras a ser demitidas. Qualquer questão política que aconteça no Estado, nós vamos sempre para o final da fila. E aí, Dani, o que, que a gente acredita? E eu acredito muito. Que essa comissão, né, que a gente está tendo aí o prazer de ter a segunda mulher negra nessa comissão, né, porque ela já foi presidida pela ex-deputada Mônica Francisco e nunca tinha sido presidida por uma mulher, muito menos por uma mulher negra, até porque a gente não tem tantas mulheres negras nessa casa, e que venham as outras, mas a gente está trazendo uma discussão que a gente nunca teve. Essa comissão, ela era uma comissão camuflada. Eu não me lembro, as discussões dessa comissão não eram abertas para essa população. Então, isso é um ganho. A gente dizer nessa casa aqui que nós queremos e que nós vamos pautar política de empregabilidade para as mulheres negras. Então, eu deixo essas questões, que para mim são questões importantes. Gostaria de encaminhar, que a gente está numa discussão orçamentária, essa casa vai entrar num processo de discussão orçamentária. Nós aqui, que não somos, que não estamos sentados na cadeira do parlamento, mas que somos aqui, nós temos a obrigação, né, a obrigação de, no mínimo, fortalecer essa comissão e dizer para onde que vai botar esse orçamento de forma que possa garantir a empregabilidade das mulheres. E, por fim, dizer, essa discussão a gente precisa também ter com o secretário estadual. Então, que essa comissão possa fazer, né, esse caminho para que a gente possa levar o produto disso aqui para a gente discutir com o secretário, quiçá, com o governador. Obrigada. Cláudia, nós que agradecemos. Acho que a gente vai avançar quando a gente transformar esse nosso acúmulo em atuação legislativa. Eu cheguei, vou compartilhar um pouco com vocês, primeiro sem conhecer de fato o que era o trabalho legislativo, apesar de ser assessora por 4 anos da Comissão de Promoção de Direitos da Mulher, eu não conhecia a realidade de ser parlamentar, mas cheguei muito menos esperançosa do que saio, apesar de encontrar muito mais desafios, porque a extrema-direita ela graça, ela ocupa a maioria das cadeiras do parlamento, ela ocupa a orientação liberal ocupa o governo do Estado do Rio, mas isso que Cláudia coloca, que é a criação de alguma expertise a partir de rede de mulheres negras no parlamento, ainda que mínima, já é um avanço significativo. E acho que, a partir daí, a gente avança. E por isso que eu acho fundamental a gente fortalecer esse espaço como espaço horizontal, deliberativo, propositivo, que pauta as mandatas. Claro que eu posso falar única e exclusivamente pela minha mandata, mas afirmar também aquilo que deveria ser, princípio que, às vezes, não é. A mandata só tem sentido se ela é feita dessa forma, horizontalmente. Se ela é pautada coletivamente por espaços deliberativos horizontais. Não tem sentido ter uma mandata. A mandata cuja figura máxima é a mandatária ou o mandatário é uma mandata esvaziada de sentido, na minha compreensão. Então, queria agradecer o fórum, queria agradecer vocês, que eu conheço há muito tempo, que estão trabalhando sempre, e acho que agora a gente vai avançar, ainda que num cenário adverso, alguma coisa a gente vai conseguir. Queria passar a palavra, eu vou falar para a Cláudia, que já falou, se ela quiser falar de novo. Para Dolores, então, por favor, Dolores. Então, primeiramente, eu quero saudar essa iniciativa. A gente trabalhou bastante para que esse momento chegasse aqui. Saudar a deputada estadual Dani Balbi,
nossas queridas companheiras, e aí nos seus lugares institucionais dando sua contribuição, Valquíria Niterói, Andréa Lopes, e dizer da importância, e eu vou fazer duas propostas de início, para aproveitar o tempo já propondo, que é a sistematização de tudo isso que não necessariamente foi exposto aqui, mas que é de importância, e a gente trabalhar isso dentro de um programa de trabalho que fortaleça as ações dessa comissão e na interlocução com os órgãos que a gente precisa fazer. O mandato, acho que de cara, os mandatos que compõem o Fórum Permanente de Diálogo com as Mulheres Negras, vereadora Marielle Franco, fazer o seu próprio levantamento de legislações que já produziram acerca da interferência do mercado de trabalho na questão de gênero e raça, a própria comissão trazer isso num grande esforço e fazer, sim, um papel que o parlamentar tem, a prerrogativa, que é fazer a solicitação de informação. Se existe um órgão estadual que trabalha com essa agenda, que é de trabalho, renda, enfim, que seja solicitar informações de que tem, o que, que tem de política pública produzida com essas características. Mas queria também avocar uma insistência que o Fórum Estadual de Mulheres Negras tem de trabalhar, e aí eu fiquei ouvindo a Andréa até o final, porque eu sei que em dado momento ela fala daquele ponto nevrálgico que é a questão da interseccionalidade. Eu vou falar do Fórum porque a gente tem isso em documento enquanto instituição da sociedade civil. A gente acredita que o travamento desse ciclo vicioso, da retroalimentação, é exatamente trabalhar políticas públicas que tenham como sua base fundante a interseccionalidade. A gente tem que considerar que as mulheres pretas periféricas que estão na capital, mas que estão lá na Zona Oeste, Santa Cruz, em Uaíba, têm uma realidade diferente de transporte, de iluminação, e que isso tudo impacta, né? A gente já trouxe isso em outros debates anteriores. Então, o que eu estou propondo objetivamente é que a gente traga todo esse material, toda essa contribuição que as nossas convidadas trouxeram, e a própria fala da deputada, que está cheia, carregada de informações e dados, as iniciativas parlamentares do que já existem, e a gente é um desafio, Valquíria, a gente realmente dialogar, mas a gente está num lugar democrático em que o nosso campo democrático tem conseguido ensinar que uma política com afeto democrática possa acontecer. Então, a gente tem que continuar insistindo nisso, e é isso que eu gostaria de propor. Obrigada. Obrigada, você, Dolores. Rose, por favor. Aqui do lado da Dolores. Boa noite. Bom, o Fórum de Mulheres já parabenizou a mesa, né? Então, eu vou ganhar tempo aqui, tá bom? Bom, eu vejo que quando nós estamos falando de trabalho, nós estamos falando mais de mulheres desempregadas. E a questão do acesso, eu sou uma mulher da Baixada, meu nome é Rosilene Torquato, e, falando dessas mulheres da Baixada, é mais difícil ainda, né? Antigamente, a Baixada Fluminense era conhecida como cidade dormitória, né? Hoje em dia, não é mais. Não é mais. Está tendo uma pesquisa, nós estamos fazendo um trabalho na Baixada para estar levantando dados e algumas coisas sobre o trabalho das mulheres negras também, né, do acesso ao trabalho. Então, nós estamos mais dentro dos nossos municípios. Por quê? As pessoas não estão dando mais emprego para as mulheres que moram muito longe da capital. Por mais que aqui tenha um acesso, um melhor salário, o melhor salário está por aqui. A minha sogra, que está meio doente, falava assim, o melhor lugar para se trabalhar é em Copacabana. Eles pagam melhor. Lá o salário é maior. Se você for para Botafogo, Flamengo, o salário é menor. Então, ela divide, ela tem 90 anos, e ela faz essa divisão de salário de trabalhadora doméstica. E aí eu falo, aí eu fiquei pensando, hoje o salário nós temos salário base da trabalhadora doméstica, né? Tem carteira assinada, mas é como isso hoje, como está essa realidade, né? Eu vejo que essa realidade é muito conflitante ainda, porque minha irmã trabalha no Leme, ganha mais do que a minha irmã que trabalha em Botafogo. Então,
Aí, a realidade de uma mulher que tem 90 anos para outra mulheres que têm 40 a 50 anos. Então, ainda tá na mesma. Outra coisa é essa dificuldade, né, das mulheres, mesmo tendo já sendo graduadas, como é difícil essas mulheres ter o acesso na profissão que ela estudou. Aí eu não estou falando de outras, não, porque a mulher pensou em ser educadora. Então, ela vai fazer graduação. Depois, quando ela vai procurar um emprego, não tem. Não tem. Tem um montão de conflitos aí. Então, eu acho que é nesses conflitos que nós temos que estar dando, tem que ter um olhar, porque nós somos a base dessa pirâmide. Para furar essa bolha, é muito complicado. Umas conseguem sair dessa pirâmide e outras, a maioria, continua ali. Eu já falei que nós temos que abaixar a mão para essa pirâmide cair, porque aí ninguém segura mais nada, entendeu? Porque essa pirâmide tem que cair, gente. Não dá para a gente ficar segurando o tempo todo essa pirâmide. Porque toda hora eu vejo também uma coisa que eu não gosto muito, não gosto, que é a questão quando pensa trabalho para as mulheres dentro da favela, dentro da baixada, no interior periférico, sei lá o quê, sempre pensa cabeleireiro, costureira, barbeiro, manicure. E aí essas mulheres podem pegar os dados da assistência social ou então da Secretaria de Trabalho, pega quais são as capacitações, oficina de trabalho que elas oferecem para esses locais. Parece que não sai do mesmo. Não sai. É camareira. Nunca pensam numa instância melhor para as mulheres. Ah, não, ela pode trabalhar ali no hotel, arrumando a caminha de quem já deitou, fez tudo o que queria lá naquele hotel, entendeu? Mas não pensa nela ser uma recepcionista, para ela fazer um curso de inglês para receber aquelas pessoas que vêm de fora. Não pensam nisso. Então, hoje tem até dificuldade das mulheres mexerem na lavadora, porque está tudo em inglês. Não sei o quê, o micro-ondas vem em inglês, não sei o quê vem em inglês. Tudo está em inglês. E aí fala que essas mulheres não estão qualificadas, não estão isso, não estão aquilo. Claro que elas estão qualificadas. Claro que elas estão. Porém, as dificuldades sociais estão dadas, que é a questão da informatização, da informática, do inglês, que está em tudo que é canto na nossa casa. Então, acho que nós também temos que ter um olhar para isso, porque isso tudo tira nós, mulheres negras, desse mercado de trabalho qualificado, com um salário melhores. É isso. Obrigada. Muito, muito obrigada, Rose. Celestina. Valeu a pronúncia do meu nome. Boa noite, Dani. Bem escrito. Obrigada pelo convite. Boa noite a todos. Meu nome é Celestina Rodrigues. Sou conhecida pela Economia Solidária em Niterói, né, agora no Conselho Nacional, numa luta constante por construção de políticas públicas. Eu acho que a minha fala vem bem na contramão do que se diz, sabe, que se propõe aqui hoje. Porque eu sou uma mulher negra de 56 anos que rasguei a minha carteira de trabalho e falei que eu não quero mais CLT na minha vida. Eu sou uma mulher que já trabalhei em vários lugares, já estudei várias coisas e descobri o quão pouco valorizada é a nossa mão de obra. Sou nascida na Rocinha, uma favela da América Latina, moro hoje em dia no Morro do Vital Brasil e digo a vocês que, não desmerecendo todos os títulos, as faculdades, os talentos, eu comecei uma faculdade, não terminei. Eu me descobri e me achei na autonomia, na autogestão, num espaço de movimento social, onde as relações de trabalho não cabem a essa exploração que nós vivenciamos em todos os setores, em todas as categorias, sejam as classes mais altas, as doutoradas, quanto sejam as nossas manicures, que muitas vezes também são desmerecidas. Então, para mim, eu
que há anos faço uma movimentação, não só em Niterói, mas a nível nacional, onde agora vou para uma instalação de um Conselho Nacional de Economia Solidária, onde mobilizamos mulheres negras e periféricas lá em Niterói. Iniciamos um fórum que funciona há mais de 10 anos, onde temos uma plenária com 200 pessoas, homens, mulheres, negros, brancos, pretos, LGBTQI, não temos essa distinção, porque o nosso olhar é você entender a força do seu trabalho, uma valorização com a potencialização, com divisão iguais de lucro. Sabe, um trabalho que a gente se autorremunere, entendeu? De maneira igualitária. Eu vou dizer a coisa para vocês, eu fiz formação em enólogo, guardada de hotelaria, sou formada em vinhos, tudo quanto é cachaça eu conheço. Falou em cachaça, em comida, sou amiga. Mestra. Já quero eu ser amiga. A primeira mulher negra no Senac de Niterói, estava fazendo um curso de garçonete na época, era um curso que você fazia, eu trabalhava de noite, trabalhava de dia, de manhã, com um filho pequeno, porque eu achei que eu vou ficar rica nessa bagaça, porque eu trabalhava muito, e para venda eu sou ótima. E sabe o que aconteceu? Chegou a idade, as pessoas chegavam, quem ia? O que você veio fazer aqui? Ah, eu sou garçonete, sou formada, blá, blá. Não, você é cozinheira? Não, eu sou garçonete. Então, o mercado de trabalho ele vai te cuspindo. Eu podia ter feito uma faculdade terminada de etnologia, de enóloga, né? Mas quem, você viu o enólogo preto? E isso foi me tomado de uma extrema revolta de não me ver incluída no mercado de trabalho. Por idade, porque eu engordei, porque eu não estudei direito, porque eu não casei e me ferrei. E a economia solidária vem e me traz esse outro olhar para vender a minha força de trabalho. Então, hoje em dia, nós temos um coletivo de mulheres em Niterói. Tá? Temos lá um edital de 2 milhões, que, inclusive, ainda fiz confusão, que achei 2 milhões muito pouco. Sabe? 100 mil reais para um grupo produtivo de mulheres ainda é pouco. Mas eu vejo mulheres libertas ainda nas lutas do empreendedorismo, do MEI, que para mim é outra forma de escravidão também, assim como a uberização. Mas eu vejo mulheres de dentro das suas comunidades que elas descem e dignificam o trabalho dela na autogestão, na autonomia, na divisão iguais de lucro. E sinto muito, gente, posso estar errado aqui um ano, dependendo de alguma coisa aí da assistência social, da onde eu também faço parte. Eu também sou conselheira da assistência social, municipal, estadual, da Caixa Prego. Mas eu vou dizer uma coisa a vocês. Viva a autonomia, viva os nossos fazimentos, que também geram trabalho e renda e dignidade. Eu, com 56 anos, eu digo a vocês, peguei minha carteira de trabalho e queimei. Eu sinto muito, porque é humilhação demais, é pouco dinheiro, é muita luta em todo tempo, em toda idade. Ou é uma creche, que não existe creche em contraturno, que me serve uma creche, quem trabalha, que você tem que estar com o filho lá 8 horas da manhã e 5 da tarde tem que estar lá. Qual é o emprego que você tem? Me diz qual é o emprego que você tem, que você vai lá na creche buscar, levar 8 da manhã e tem que estar lá 5 da tarde. Isso quando a creche não é do alto do morro, né? Aí você tem que subir o morro voada. Você já me ensinou, né? É isso. E qual é o acompanhamento, a atenção que você dá a um filho morador da favela, quando a polícia sobe dando tiro, 3 da tarde, língua assim na creche, pega seu filho correndo. E se você não tiver o desprivilégio do seu filho ser baleado ou ser morto dentro da favela. Então, eu vou encurtar. Só gostaria, Dani, assim como eu já vim a essa casa aqui para a instalação da Frente Parlamentar de Economia Solidária, e a enfermeira Rejane, deputada, foi assim uma grande amiga, como Valdec, como Flávio Serafini, da Economia Solidária, que você pautasse também, por gentileza, essa forma de trabalho não precarizada, com autonomia, com autogestão, com divisão de lucros, e que, acima de tudo, nos emancipa e leva também aos nossos saberes. Leva. Quanta gente tem vivido aí nos doces que vende, que aprendeu com a avó. E vou te dizer, tem muito mais autonomia do que ir para casa de madame limpar pinico, que era assim no nosso tempo que falavam, né? Só vai crescer para limpar pinico da madame. Problema nenhum. E quero só chamar a atenção em 2 minutos para uma outra coisa. Eu, enquanto artesã, que tem a nossa maior garantia nas vendas de feiras, como foi grande a invasão da mulherada nas feiras. Antigamente, porque a feira é a forma mais rápida de você ganhar o seu dinheiro. Produziu, vendeu. Mano, antigamente eu ia para a feira, só tinha gente lá vendendo essas coisas. Hoje em dia, as bonitas encostam seus carros, formadas em belas artes, nada contra. As feiras estão sendo ocupadas, tanto pelo nosso produto de africanidade, por tudo que a gente faz. A mulherada branca está chegando junto. Estão trançando os cabelos, estão fazendo não sei o quê, não é mais. Até isso está vendo uma apropriação, sabia? Eu trabalho na maior feira de economia de Niterói, que é a Feira do Campo de São Bento, onde antigamente não se entrava preto. Ah, você não vai conseguir aqui, que é o maior espaço. Agora, você chega nas feiras,
Porque o artesanato agora virou, sabe o quê? Complemento de renda de madame desocupada. As mulheres aposentadas, com 16 mil, com uma aposentadoria, uma mega aposentadoria, encosta o seu carrão e vai competir comigo, que desço o morro com menos disturbante para fazer o meu ganha-pão. E a mulher desce lá com o carrão dela. E tem mais, em janeiro, ela não faz feira, que ela vai viajar para fora do Brasil. E se eu conseguir ir para a Praia da Luz, eu estou feliz da vida. Porque para a região dos lagos, as feiras não estão dando. Então, é só essa reflexão, que você tenha esse olhar, que vocês possam incluir nas pautas de relações de trabalho, não só a CLT, gente. Respeito todos os CLT da vida, vão lá, tem que se aposentar, tem que ser os direitos. Agora, eu sinto muito. Cooperativismo, associativismo e essa luta das compras públicas dos nossos produtos. Essa foi a minha briga com o senhor Axel Grael, que agora fez um compromisso de tirar da gaveta uma lei onde as pequenas produtoras, os nossos fazeres, possam ser consumidos pelos espaços públicos. Como foi a briga que eu fiz com, com esse espaço aqui durante a pandemia, a gente tudo em casa, cheia de artesanato, o salário da galera que estava tudo em dia, ninguém comprou um lencinho, nem uma mascarazinha nossa. Então, é começar a ter esse olhar também de consumir as nossas produções, de nos incluir não é só nas feiras, não, mas nas compras públicas do município e do Estado. Então, se vocês botarem aí na pauta, já agradeço. Desculpe se eu me estendi. Obrigada, gente. Boa noite. Parabéns. Muito obrigada, Celestina. Acho que você traz um ponto que é complexo e é um ponto que a gente precisa enfrentar. Eu sou da tese de cada um de acordo com as suas possibilidades e a todo mundo de acordo com as suas necessidades. Mas eu acho que essa é uma tese que prevê um futuro revolucionado e uma revolução que, obviamente, precisa passar pela movimentação e força das mulheres negras num país como o nosso, o Brasil. E é uma tese que prevê uma perspectiva que não está no horizonte, que é a tese de uma revolução de distribuição igualitária dos recursos dos produtos e do produto do produto. E, antes da gente caminhar para isso, a gente precisa garantir proteção das relações de trabalho. E eu não acho que está, hoje, em antagonismo. Garantir a proteção das trabalhadoras empregadas na rede de emprego formal, porque já estamos sob ataque com a reforma trabalhista, e, ao mesmo tempo, começar a fortalecer modelos de economia solidária, que aí eu concordo muito com a Clátia, que não sejam modelos da falácia do empreendedorismo. Porque, como eu concordo, a Clátia coloca muito bem, acho que todas vocês que se colocaram, enfim, de certa maneira, apontam sobre isso, que é historicamente reservado para as mulheres negras, são formas precárias de busca da sobrevivência. E aí, exatamente. Mas eu acho que a distribuição igualitária dos lucros é um ponto. O acesso de recursos priorizando as mulheres negras, periféricas, faveladas, enfim. E acho que o poder público como incentivador, através das compras públicas, fortalecendo os coletivos horizontais que distribuem os lucros e fortalecendo, ou pelo menos buscando, subsídio do Estado, para que essa rede de mulheres não tenha custos elevados para a produção, porque aí recai na sobrevivência, na embalagem, não sei lá, e para que a distribuição dos recursos seja igualitária, para que a gente não tenha hierarquias e assimetrias que possibilitem a opressão, a qualquer forma de opressão, sem prejuízo da defesa das proteções do trabalho, do mercado de trabalho formal. Acho que agora é a crise. A gente vai assim, fingir que não viu o que está no horário. Vou rapidinho. Bom, boa noite. Meu nome é Cristiane Malunga. Eu integro aqui o Fórum de Diálogos a partir do mandato do professor Josemar. Vou falar rápido, porque acho que algumas pessoas já falaram aqui o que eu queria falar, principalmente a deputada Dani Balbi fez aqui um arremate sobre essa discussão do empreendedorismo. E é interessante a gente pensar nisso, porque a gente vive num capitalismo sem risco, né? As grandes empresas, as grandes fortunas, quando tem algum tipo de problema, recorrem ao Estado e conseguem lá o apoio que precisam. A empreendedora, não. Sim, principalmente se ela for empreendedora negra, nem antes, nem durante, nem depois. Então, a gente pensar nisso numa proposta política que dê
conta mesmo, que não fique, como o Clátia falou, a gente sendo responsabilizada pelo nosso sucesso ou pelo nosso fracasso. E que a gente tenha realmente condições de seguridade social. Que isso seja, independente da nossa escolha, uma possibilidade real para as nossas vidas. A gente falou um pouco aqui da questão da precarização do trabalho, né? A gente tem a questão da falta de trabalho e do trabalho precarizado. E aí a gente passa, por exemplo, é só ir no supermercado que a gente vê quem está lá no caixa, quem está lá atendendo e que tipo de trabalho, ainda que formal, essas mulheres estão hoje realizando. A gente precisa de uma política de mobilidade urbana, né, de transversalidade política, porque a maioria de nós aqui, para chegar no trabalho, para voltar do trabalho, a gente passa muito mais tempo esperando o trem que não chegou, esperando o ônibus que quebrou, e a gente não consegue, às vezes, num tempo mínimo, saudável, chegar em casa e sair do trabalho e voltar para casa. Parte da nossa vida a gente gasta nessa ida e vinda para que a gente consiga trabalhar. Então, a gente leva um tempão para chegar, um tempão trabalhando, um tempão para voltar, e o que sobra da gente depois, né? Que tipo de relação de trabalho é essa que a gente tem? E a importância da interiorização das políticas públicas. A gente falou um pouco aqui sobre isso, mas muitas vezes a gente tem políticas que não conseguem dar conta... Oi, está falando comigo? Que não conseguem dar conta da interiorização. A gente tem aqui o privilégio de ter, nessa casa, a essa hora, discutindo políticas de trabalho com maioria de mulheres pretas, maioria de mulheres pobres. E aí a gente, assim, parece, depois de tantas coisas que a gente fez, parece um lugar comum, mas não é. A gente poder estar falando isso a partir das nossas realidades, das nossas vivências, mas a gente ainda tem um quadro aqui de região metropolitana. Né? A gente ainda tem um quadro de mulheres que ainda têm dificuldade de acompanhar essas discussões. Então, que a política também ela se dê na sua efetivação, mas também que ela leve a discussão. A gente sempre fala, esse espaço aqui é um espaço, sobretudo, educativo. É um espaço de letramento racial, é um espaço de letramento de classe, é um espaço de letramento de mulheres que estão aqui para que a gente possa discutir as nossas realidades e mudar uma chave de espaços que a gente ocupa, né? Então, assim, se olham para a gente, só conseguem ver a gente em alguns espaços e fazendo algumas coisas, a gente vem aqui e desmantela isso. A gente vem aqui e mostra outras possibilidades que sempre foram reais. A gente só não tinha esses espaços. E hoje a gente consegue ter esses espaços, porque a gente tem uma deputada que é preta, a gente tem uma deputada que consegue... a gente tem mulheres da sociedade civil que conseguem estar aqui, porque senão a gente não estaria, porque essas portas ainda continuam fechadas para a gente. A gente vai lá na maçaneta, a gente tenta forçar a porta, mas a gente sabe as dificuldades que a gente tem. Então, também saudar esse evento aqui, essa plenária, da importância da gente estar discutindo as nossas realidades e fazendo desse espaço um espaço educativo. Muitíssimo obrigada. Queria passar para Luiz Dejane. Neide Jane, desculpa, Neide. Boa noite. Eu quero saudar a mesa em nome da nossa Dani Balbi, deputada, primeira deputada trans. É com muito orgulho que estou aqui e representando e olhando uma mulher negra, trans, a primeira nessa casa tão homofóbica, racista e tudo que você vem enfrentando aí. Você e as companheiras já falaram um pouco. Diferentemente da nossa companheira, eu participei muito dessa conquista da carteira assinada, né? Quem não me conhece, me chamo Neide Jane, estou na assessoria do gabinete de Benedita da Silva, uma das mulheres que mais lutaram para a empregada doméstica ter carteira assinada. Então, companheira, a nossa autonomia não quer dizer que a gente não contribua com o seguro social, né? Porque esse país, como você mesma disse, deputada, a gente ainda está muito longe, né, do que a gente imagina com Marx, com Krems, com, né, do igualitário, da divisão de lucros. Né, e a gente, quando estuda, mesmo a força de trabalho, a gente sabe que a geração de renda e a economia criativa ainda está muito longe, infelizmente, desse imaginário de rasgar carteira de trabalho. Mas não é isso que eu quero dizer aqui. Essa provocação é para propor também, muito de acordo com o que Dolores falou,
Ai, Anê, companheira, tu tá aí, nem vi. Boa noite. É, para que a gente faça um apanhado, deputada, das, é, das leis, né, da, da, das políticas públicas que aqui temos no Estado ou nesta casa mesmo. É, o que não foi dito aqui, Cris também falou um pouco, e eu queria que a gente não saísse do radar, é do povo quilombola, onde tem o que a economia solidária, né, que é muito latente no povo quilombola, onde lá tem, aqui perto da gente, Magé e todos os quilombos, até mais perto, tem a economia solidária, lá mesmo eles reproduzem, plantam, lá mesmo eles criam e produzem materiais como bolsas e outros artefatos que as próprias quilombolas vendem para ter autonomia e renda. Então, a Aquilerge agora ela faz 20 anos, né, a associação, e eu queria que você tivesse um pouco de atenção. O que tem nessa casa ainda, a gente não sabe, quando fizer o apanhado, para que a gente olhasse um povo, olhasse para a economia do povo quilombola. Então, eu faço essa provocação e me coloco à disposição aqui. Né? Eu sou do Fórum de Mulheres Negras do Estado e me coloco à disposição para que a gente possa fazer essa discussão mais adiante. E aí é um prazer ter você, companheira, né? Uma companheira jovem, aguerrida, de Niterói, que eu acompanho muito de perto, Valquíria, professor André. E foi um prazer escutar vocês. Boa noite. Obrigada, Neide. Só para enegrecer um ponto, a gente apresenta hoje, aqui nesta sala, inclusive, a gente teve apreciação pela CCJ de um projeto nosso que restabelecia diretrizes para o acompanhamento do poder público dos quilombos, diante de uma série de demandas, como titularidade da terra e acesso a recursos públicos de forma facilitada ou priorizada. A lei, o PL, na verdade, caminhava para o entendimento do presidente da CCJ, que é o deputado Rodrigo Amorim, para prejudicabilidade, porque já havia um outro projeto que tratava da manutenção e da valorização e preservação do ativo histórico, cultural e simbólico dos quilombos. Mas não tratava, a lei em vigor, no mesmo bojo, de questões práticas decorrentes do reconhecimento desse ativo cultural que é importante. Tratava de forma bastante genérica e a nossa lei vinha no sentido de aprimorar, estabelecendo prioridade no recurso, prioridade na observação dos processos de entrega, concessão de titularidade da terra e também alguns mecanismos que facilitavam, desburocratizavam o aporte de recursos diretos para a manutenção da agricultura dinâmica, perdão, da economia dinâmica que prevê, dentre outros pontos, a agricultura familiar, que acho que dialoga, inclusive, com a questão das compras públicas. O projeto caminhava para a prejudicabilidade. Felizmente, o deputado Luiz Paulo nos salvou, retirou, pediu vistas, retirou de pato para que nós façamos os ajustes devidos e tragamos de forma célere novamente na CCJ para que ele possa passar. Então, é um avanço nesse sentido. Mas bom ficar atento à colocação que você traz, Neide, porque aí, diante disso, a gente já procura a assessoria do deputado Luiz Paulo e propõe, a partir do que a gente acumula aqui, as pontuações necessárias nessa legislação, que pode ser um avanço. Estamos aqui à disposição. Muito, muito obrigada. Queria passar, então, para a Leila, que é a nossa última inscrita. Sim. Bíblia, amiga, por favor, Leila. Olá, companheiras. Em nome da Dani Balda, mesa, Verônica, a nossa vereadora Verônica e a nossa a professora aqui presente também, meu cumprimento a todos. Né? Meu nome é Leila, mais conhecida como Leila Motorista. Você já vê que eu estou na contramão, né, do negócio, né? Porque realmente, de fato, foi nessa profissão que eu criei meus filhos e os formei. Então, eu fiquei prestando atenção na fala aqui da nossa professora aqui presente. E eu sou de uma época, professora, em que no jornal saía assim:
precisa de recepcionista com boas aparências, que alguém aqui da nossa faixa etária de idade conhece isso, né? E essa boa aparência não era Leila Maria, com certeza, né? Porque tinha que ser lourinha, bonitinha, com olhos claros, etc, etc, para ficar ali. E de lojas que hoje ainda estão aí no mercado funcionando, que não contratava vendedoras negras para estarem ali na frente, só para ficar internas, para qualquer outra coisa, menos para estarem ali na frente. Estoque, exatamente, né? Está funcionando mesmo? E quando a gente sente isso na pele de perto, a gente tem uma outra visão. E eu senti, com 18 anos, naquela época que ser datilógrafo, máquina elétrica e máquina manual, e dar 180 toques ou 360 toques por minuto numa máquina elétrica era importante, eu fui lá me preparar para tudo isso. E fui fazer um teste, passei lá no teste, acharam tudo muito bem, eu fiquei toda encantada, achando que realmente eu ia trabalhar lá. E depois, quem me indicou me disse: você não vai ser chamada. Eu falei: por quê? Ah, olha, eu não tenho papo na língua, eu vou dizer: você não vai ser chamada porque você é preta. Foi essas palavras que ela me usou. Você imagina uma pessoa com 18 anos, toda encantada, né, fazendo curso, achando que vai, né? Isso realmente doeu muito. Doeu tanto que eu levei muito tempo para falar sobre esse assunto. Porque, nesse momento, eu me dei conta da minha cor. Porque, até então, para mim, o mundo era colorido. Eu nunca me liguei que alguém era preto, que era branco, que era amarelo. Achava que eu estava indo. Né? Então, quando dói na nossa pele, a gente entende exatamente. Dói aqui dentro, sabe? Uma coisa estranha quando você é assim, altamente discriminado. Mas também, de certa forma, mais à frente, eu ouvi dizer assim um advogado: olha, você se muda da casa porque a justiça não foi feita para pobre. Chorei muito nesse dia. Mas sabe que tudo isso também me fez andar? Me fez andar, porque eu digo: não, não pode ser assim, tem que fazer alguma mudança. Então, baseado nisso aí, professora, quando a senhora falou assim, às vezes não basta a gente querer. Eu acho que a gente tem que querer, sim. A gente tem que tomar conhecimento na parte da educação, principalmente, Dani, que você conhece muito bem, né? Já começa a desigualdade lá, né? E outro conhecimento que eu tenho, né, para falar para a senhora aí também, que já está um tempo, provavelmente, em sala de aula, que o sonho da minha mãe era estudar num colégio público. Hoje em dia, o cara paga o colégio, o melhor colégio que tem para os filhos dele, para ele disputar a faculdade pública lá na frente. Ué, se o colégio público lá atrás não presta, mas a faculdade presta, se os professores são praticamente os mesmos, já vem essa desigualdade aí. Outra coisa, nós não somos preparados nessa questão do empreendedorismo, daquela responsabilidade social. Eu estou falando nós, é uma faixa etária da minha idade, tá? De 40 anos, né? Nós, mulheres negras, nessa faixa etária de idade. Nós não fomos ensinados que a gente tinha que ganhar 100, gastar 90, guardar 10, aqui tinha que pagar, que nós podemos pagar o nosso INSS, nós mesmos, que temos que ter um carnezinho, que nós podemos fazer isso para que nós tenhamos todos os nossos direitos trabalhistas. Muitas de nós não temos esse conhecimento. Entendeu? Talvez nós que estamos aqui tivemos a oportunidade de estar no meio sindical, no meio partidário, e aprendemos. Mas aquela que está lá, onde ela falou, lá em cima na favela, que lá às vezes nem desce porque não pode descer, como ontem tivemos companheiras nossas que não puderam sair de casa para uma reunião por quadro de tiroteio, essas vezes não tem esse conhecimento. Entendeu? Então, há uma necessidade da educação, desse projeto de educação lá, de base, para preparar essa nova geração que está chegando aí, né? E hoje eu vejo que, por exemplo, nós temos coisas que nós podemos melhorar. Nós já temos alguns projetos por aí. Por exemplo, um Senai da vida. Antigamente, você fazia um curso no Senai, era tipo assim, se fosse hoje, R$40, R$50. Hoje, alguém quer ir lá no Senai fazer um curso, custa mil e pouco. Tem curso de R$800. Acho que o mais barato deve ser R$300. Se a pessoa não tem, como é que ele começa a estudar? Como é que ele começa a fazer um curso técnico? Estou falando dele fazer uma faculdade, não. Estou falando dele fazer um curso técnico. Ele não tem essa oportunidade, porque ele não tem dinheiro para fazer. Se você quer se preparar para começar, você tem que pagar. Se você nem emprego tem, fica extremamente difícil. Então, eu acho que ainda perpassa realmente pela questão da educação, desse preparo lá na escola base, né? Do nossos primeiros ensinamentos, né? Para preparar essas mulheres. E melhorar uma FAETEC da vida, melhorar um Senai da vida, melhorar em termos de condições que as nossas mulheres possam ir lá fazer um curso. Eu quero fazer, eu quero aprender. Entendeu? Essa é uma questão que nós não temos essa coisa.
E na nas necessidades das mulheres, essa desigualdade financeira? Por muito tempo, eu achei que isso só passava para as mulheres pobres, negras, que, na realidade, não é bem assim. O desnível vem em todos os níveis sociais, esse massacre, né, para nós mulheres, em todos os níveis. Claro que para as mulheres negras, mais acentuados, né? Então, a luta é essa aí. Eu penso que tudo passa pela questão da educação, não tem muito outro caminho, né, da informação, né, e dela poder ter acesso a esses cursos, né? Nós temos hoje, na faixa etária de 40 anos, né, muitas pessoas ainda analfabetas. O índice é grande dentro dessa nossa classe, né? Por exemplo, eu tenho sonhos, ainda não consegui desenvolver, né, de poder fazer um curso, dar aula para essas pessoas, né, que eu não falei no início, né, eu também tenho uma formação acadêmica também que fiz ao longo da minha vida de rodoviária, que, a primeiro momento, eu sou rodoviária, e, em segundo momento, consegui me formar, fiz pedagogia, estou na área, lecionei muito pouco, não tenho a experiência de vocês, né? Mas o pouco que eu aprendi, na verdade, eu fui para lá para aprender um pouco mais, para brigar. Por isso que hoje eu estou aqui nessa questão do estou conselheira aqui do CEDIM, né? Tem a questão do nosso partido, né? A gente aqui brigou muito para ter a nossa mandata aqui, porque eu acreditei, né, que ela ia fazer o que está realmente fazendo, desenvolvendo esse trabalho aí, feliz por ter mais uma negra lá em Niterói, cuidando da gente lá por lá também, porque quando ela cuida da outra lá, ela cuida de mim aqui e de todas nós, né? Então eu acredito nisso. Agora, um outro detalhe, professora, que a senhora falou aí, que muito me interessou, é assim, dentro do sindicalismo, né, eu sou da área sindical também, existe uma coisa que os políticos dizem muito assim, tem que existir alguém para carregar o piano. E, quando ele faz essa fala, ele não quer que eu chegue igual a ele ou perto dele. Porque, se eu chegar lá, eu posso tomar o lugar dele. Então, quanto menos eu souber, melhor. É isso aí. Entendeu? Lembra da época em que as mulheres, as empregadas domésticas falavam: a minha patroa é tão boazinha, ela dá sempre uma roupinha para minha filha, a televisão ela deu para mim? Ótimo, é para manter você lá. Enquanto você estiver lá, você não vai tomar o espaço dele aqui, nem os seus. E a gente está vendo isso aí, por exemplo, que hoje os nossos candidatos que não têm muitas condições, a não ser aqueles que realmente abrem a boca e têm quem sustenta, que é isso que a gente precisa fazer para manter você lá na próxima também, tá? Você também. Não, eu não venho candidata, não. Meu negócio é trabalho de campo mesmo. Até já fui candidata. Mas, então, quem são os sucessores dos grandes políticos que estão lá? São os filhos deles. Observou isso? Então, nós temos que continuar onde estarmos. Se a gente não abrir a boca, se a gente não gritar, se a gente não tiver essa oportunidade que estamos tendo hoje aqui, a gente vai continuar no mesmo lugar. Entendeu? Então, Dani, obrigada por você estar aí. Tá? Meu voto foi válido, porque eu acompanho o seu trabalho, acompanho o dela de perto, em questão dos partidos também. E sei que não foi em vão, né, porque a sua luta, principalmente nessa área de educação, é muito grande. Eu vejo a sua dedicação. E obrigada a todas as companheiras que estão aqui de luta, que a gente não pode parar, porque, se a gente calar a boca, eles massacram nossas cabeças, tá bom? É isso aí, gente. Leila, obrigada. Acho que o conjunto das falas aqui demonstra uma certa sinergia. Mesmo nos pontos divergentes, a gente tem alguns conceitos. Desculpa, você não falou, mas com certeza você sabe. E é importante dizer que a gente tem um piso estadual e que tem uma guerra nessa casa, porque o governador precisa mandar o piso para cá. E a gente não tem discussão do piso desde 2019 ou 20. Isso é muito sério. Nosso piso regional ele é diferente do piso nacional. Poucas pessoas sabem isso. E nós, mulheres negras, ficamos trabalhando no estado do Rio de Janeiro, sempre no piso nacional, que é menor. E o piso estadual, há muito tempo, eu não sei se agora mandou, porque é da sua comissão, nós, mulheres negras, precisamos
tomar a frente dessa questão do piso. A gente tem que exigir, porque somos nós, a maioria das mulheres, que estamos submetidas ao piso. Isso é muito sério. Então, a gente tem mais de 4 anos que não tem reajuste no piso estadual. Isso é um achatamento. Isso é muito sério. Só isso que eu queria contribuir. Não, obrigada. Eu queria agradecer demais, Cláudia, a oportunidade. Uma das primeiras ações da mandata foi oficiar o governador e apresentar um projeto de lei reestabelecendo o piso. O que, que acontece? Em 2019, ele estabeleceu um piso que valeria até o início de 2020. E, em 2020, como de praxe, de acordo com a lei do próprio Estado, que tem mais de 20 anos, o governador teria a prerrogativa de enviar o piso para casa e o piso seria aprovado. Em 2019, o governador fez o seguinte, como a gente estava num período pandêmico de suspensão da atividade econômica, ele renovou a lei de 2019, que na prática é congelar o piso. De 2020 para 2021, o governador provocou o Conselho Estadual de Trabalho, que é dirigido, composto na realidade, por representantes dos sindicatos e por representantes do patronato. E o próprio conselho não consegue enviar uma proposta coesa para o governador. E o governo, eles se valem dessa justificativa de que, em não havendo acordo dentro do próprio fórum de trabalho, dentro do Conselho Estadual de Trabalho, ele não tem como enviar o piso. O que é uma falácia, porque, havendo ou não consenso dentro do Conselho, o governo é soberano para enviar o piso. Ele pode encomendar outros estudos pela própria secretaria ou provocar terceiros, como a Universidade do Estado do Rio de Janeiro ou o DIEESE, e enviar o piso. E, a partir disso, a gente caminha para um cenário de 4 anos, 5, porque essa legislatura está às portas de fechar, de encerrar o seu ciclo, 5 anos sem reajuste do piso. Num cenário onde o Rio de Janeiro sofre cada vez mais com o desaquecimento econômico, que impacta as contas públicas, mas impacta sobretudo a classe trabalhadora, o conjunto da classe trabalhadora, o que vai mantendo uma disparidade que é em relação à demissão, ou seja, a não composição da força de trabalho orgânica para a roda da economia formal, a diminuição, a força de depressão do salário médio. A gente tem no estado do Rio de Janeiro os menores salários, o que impacta quem? O único contingente populacional que não tem como ficar fora do mercado de trabalho, porque tem muitas obrigações, as mulheres negras. As mulheres negras têm muitas obrigações, porque são mães de família, porque têm que cuidar dos mais velhos, porque cuidam, inclusive, de outros parentes e se lançam na informalidade com uma prática salarial muito baixa. E talvez o governo não entenda que manter essa depressão da força de trabalho muito abaixo do nível médio nacional não atrai base produtiva para reaquecer a economia e a gente fica num ciclo vicioso. Então, o argumento do patronato é o seguinte: a gente não tem como atrair investimento se a gente aumentar o piso. Essa é a argumentação básica. E a gente, do campo popular e democrático, os sindicatos, no Conselho de Trabalho, dizem que a lógica é a contrária. Se a gente não aumentar o salário, a gente está abrindo mão do maior mecanismo de atração de investimento. E essa é uma guerra que não é meramente econômica, não se resume a uma guerra estatística de dados, mas é uma guerra de fundo, de compreensão da economia e de compreensão de qual é o componente orgânico, dínamo da economia, que, na nossa compreensão, é a classe trabalhadora, que é uma classe trabalhadora majoritariamente mulher preta. Então, agradeço você a oportunidade de provocar a gente. A gente tem feito diligência, fez ato, fez adesivaço, fez reunião com o patronato, e as coisas não caminham. O que eu acho que a mandata precisa, a gente fez audiência pública pelo piso, convocou a Secretaria de Trabalho, a gente fez legislação para sofisticar a lei do piso, diminuindo as faixas e concentrando, o que na prática aumenta as categorias que ganham mais, diminuindo, achatando a faixa, porque eram 6 faixas, a gente caminhou para 4 faixas, incluindo CBOs, que são registros de trabalho que não estavam. Acabamos de aprovar uma lei complementar incluindo as
mais, e os profissionais da cultura e da economia solidária, economia criativa, sobretudo, mas precisa de força orgânica. A gente fez reunião com os sindicatos algumas vezes e a gente não conseguiu ver ainda uma mobilização que ajudasse a Mandata, e a Mandata se colocou como provocadora da mobilização com o conjunto da classe trabalhadora e tal. E esse espaço pode ser um espaço de apelo para que a gente possa reorganizar essa demanda, que é uma das demandas centrais. Enfim, muitas coisas foram colocadas aqui. Fica evidente a articulação, acho que a professora coloca, sobre a necessidade da articulação de que toda a política pública precisa ser interseccional, porque, de fato, não adianta a gente ter uma FAETEC sofisticada se amanhã ou depois o governo entende a necessidade de priorizar a educação, sem que a gente estabeleça reserva de vagas na FAETEC, reserva de vagas com recorte racial, recorte de gênero, sem que a gente estabeleça, para além da reserva de vagas na FAETEC e nas universidades, programa de assistência estudantil para as filhas e os filhos das mulheres negras e as mulheres negras trabalhadoras, que vão ocupar os bancos universitários no período noturno. Não tem como a gente pensar no estabelecimento, ainda que haja o estabelecimento de suporte do governo através de legislação ou através de política pública do executivo para as feiras da economia criativa e solidária, sem pensar que aquela feira deve ser um espaço ocupado por recorte. Se não acontece essa disparidade, as mulheres brancas vão ocupar, as mulheres brancas ricas do extrato médio e alto da sociedade vão ocupar a feira com seu artesanato de bilhões. Então, queria passar para vocês a fala, a gente já super estourou o teto, mas a gente finge que não vê, para a gente caminhar para o encerramento, 2, 3 minutinhos. Eu vou inverter a ordem, vou passar para a Val e depois para a professora Andréa. Gente, eu vou ser muito breve. Primeiro, agradecer aqui o carinho, né, enfim, de vocês. Eu acho que eu faço aqui um apelo, aproveitar que fica gravado, à minha geração. Eu tenho ido a muitos espaços do movimento negro, do movimento de mulheres negras, e eu acho que as nossas ancestrais, elas estão aqui, estão vivas e estão presentes, mas a nossa geração está militando muito na internet, está fazendo muito tuitaço e não está vindo para espaços como esse, que é onde o nosso futuro, a política pública e a renovação da luta geracional acontece. Eu tenho visto a minha geração lendo a beça Conceição Evaristo, mas sem ir para as lutas que Conceição travou ao longo de todos esses anos. Então, está na hora da gente se mobilizar, construir fóruns como esse aqui. Eu sou muito fã do Fórum de Mulheres Negras Estadual, do Fórum de Mulheres Negras da minha cidade, sempre falo isso, são referências, e acho que são movimentos que a minha geração precisa olhar com mais carinho, como tirar a bundinha da cadeira do computador, vim aqui, ouvi a experiência das mais velhas, ouvi como se faz luta política, porque luta política e vitória não se faz na internet. Tuitaço não derruba ninguém. Tem que fazer, tem que pressionar. A internet é um espaço de disputa, é um campo de luta, mas tem que vir para a rua. Tem que ocupar as câmaras legislativas, tem que ocupar as casas, tem que ocupar os espaços onde a decisão está sendo feita. Então, queria só fazer esse desabafo aqui, porque eu vou ouvindo, vocês falando e vai me dando uma certa angústia da possibilidade de reverberação disso aqui. Por que eu fico vendo as pessoas falando besteira na internet? Porque não vem num lugar desse aqui. Fala besteira na internet porque não senta aqui. Pô, vê uma pessoa que está há 20 anos fazendo luta política contar como se faz luta política. Então, faço esse apelo aqui à minha geração, já que isso daqui fica gravado, já que os meninos vão botar vídeo na internet e tal. Sendo muito breve, Andréa era o nome da minha mãe, né? Eu ouço e já fico, já ganha meu coração. Eu acho que tem a Andréa traz, e aí houve aqui uma questão sobre a empregabilidade precoce das crianças negras e o fato das meninas avançarem mais nos estudos. Isso não tem contradição com o fato da gente estar vendo tanta criança na rua. O que a gente percebe nas estatísticas, e certamente a Andréa pode desenvolver isso melhor, é que as mulheres conseguem avançar mais nas séries em que elas conseguem se manter por mais tempo na escola. Ainda que executem muito trabalho, normalmente são trabalhos dedicados ao acompanhamento das suas mães. Então, em algum momento, elas conseguem estar na escola e etc. Então, não existe uma contradição e, ainda assim, a gente continua vendo uma presença massiva de crianças no trabalho infantil.
A gente precisa, inclusive, fazer um segundo apelo aqui, que eu estava esses dias com Dolores conversando como eu estou preocupada com a desmobilização do campo progressista no sentido da construção de candidaturas para conselho tutelar. As igrejas neopentecostais, conservadoras, que a gente sabe aquilo que defendem, estão fazendo cultos de campanha, mobilizações de campanha, e as nossas crianças que sofrem desamparo, violência, vão bater na mão dessas pessoas, e a gente vai ouvir relatos, como eu tenho ouvido na minha cidade, de círculo de oração pela criança que sofreu abuso sexual e não encaminhar, de encaminhar para a igreja, para o pastor fazer uma oração para a mulher que sofre violência e que essa violência é transferida para os filhos. Então, nesse domingo, a gente tem uma responsabilidade de ocupação dos conselhos tutelares, mas também de pensar dentro da perspectiva do trabalho e da empregabilidade para mulheres pretas, processos de proteção à infância e às nossas crianças que estão indo para a rua novamente devido ao empobrecimento de suas famílias e as mães não terem onde deixar, estão indo para a rua completar o orçamento das suas casas. Por fim, quero me colocar à disposição de trazer de maneira formal as legislações que a gente tem aprovadas em Niterói, que criam esses fundos que eu citei aqui, encaminhar para o mandato da Dani para que você faça essas proposições aqui na casa. Algumas foram feitas via meu gabinete, outras são decretos municipais, mas que a gente pode adaptar para que sejam feitas de maneira legislativa. E eu insisto, se não houver um fundo de investimento na empregabilidade de mulheres pretas, a gente não vai conseguir avançar. O dinheiro da SEDAI, que o governador jogou aí em tudo que é município para ganhar a eleição, precisa haver uma regulamentação interna para que as empresas públicas garantam cotas, assim como os concursos públicos, para que as empresas que desejam receber incentivo fiscal no Rio de Janeiro tenham cotas para empregabilidade dessas mulheres, porque eu concordo com Celestina que nós temos o direito à nossa autonomia, mas nós também temos o direito a nos aposentar, a tirar férias. Então, a mulher que deseja sempre, é o que eu falo, quer ser empreendedora, que a gente tenha estrutura e estudo para fazer a nossa feira da Ecosol ou para abrir um grande salão de cabelo, do que a gente quiser, para gerar emprego, para fazer a grana circular entre nós. Essas opções precisam estar postas para que essas mulheres tenham autonomia de queimar a carteira de trabalho ou de se aposentar com todos os seus direitos e gerar renda para sua família. Então, fico à disposição sempre do fórum, sempre dessa casa, para que a gente possa continuar construindo políticas públicas. Niterói, eu não falo isso para puxar saco, porque hoje eu sou governo, não, gente, mas a gente tem um ciclo vitorioso de 30 anos de gestão do campo progressista na cidade. Isso é um exemplo, ainda mais pensando no estado do Rio de Janeiro, que a gente sabe o negócio que é, mas isso favorece uma conjuntura que nos permitiu criar políticas públicas que hoje garantem o mínimo de seguridade. Então, acho que é um lugar para a gente observar e trazer esse exemplo de políticas bem-sucedidas para que a gente possa trazer para essa casa e ampliar para o restante do estado do Rio de Janeiro. Agradecer a Dani, a Andréia, a companhia nessa mesa, o convite que você me faz, e a gente segue junta, sempre. Não, vou ser muito breve. Primeiro, me colocar à disposição para voltar sempre que for convidada, eu vou aceitar. Mas eu queria falar uma outra coisa que não tem a dimensão política, mas eu acho que tem muita dimensão existencial. Porque existe a prática, sempre que alguém me encontra nos espaços, professora Andréia, professora doutora Andréia, então tem sempre uma discrepância entre o que parece que é uma realidade e a minha vida como professora. Eu sou filha de trabalhadora, eu sou uma trabalhadora. Minha avó, trabalhadora, então minha mãe começou a trabalhar com 14 anos de idade, né? Porque tinha que dar suporte para minha avó, assim como meu pai também muito cedo. Então, sou de uma família, eu não sou de família de classe média, eu não sou uma família, sou de família abastada. Então, eu sou de uma família de mulheres que trabalharam o tempo inteiro. Então, a minha realidade também é essa realidade. Então, por mais que eu hoje esteja como professora universitária, na verdade, eu também me entendo num processo de trabalho, né? Por alguma razão, eu consegui chegar a esse ponto pela vida da educação. Então, eu sou exceção, eu entendo, me entendo como uma exceção, claro, mas ainda sou trabalhadora. Nesse sentido, eu sofro uma série de eu sofro racismo em vários lugares, né? Então, eu sou uma mulher negra, um corpo negro, num espaço elitizado e branco.
que é a universidade. Eu tenho muitos companheiros que são antirracistas, claro que sim, mas é ilusão achar que a universidade tenha me acolhido 100%. Então, quero dizer que não há uma separação entre quem está aqui como acadêmica falando e entre vocês, porque acho que quando a gente se entende como mulher negra, né, e muito mais do que como mulher professora, mulher, né, então acho que tem um processo, que é um processo que nos aproxima muito mais que nos afasta. Eu quero dizer que eu aprendi muito, eu ouvi muito o que vocês falaram, e muito do que foi dito aqui, eu vou trazer como reflexão também. Então, agradeço, foi muito importante. Né? A presença foi muito importante. Eu quero, mais uma vez, a Dani, pelo convite, né? A Shamira, que, como disse, era minha aluna, e todas vocês, pela presença, porque a gente sabe que não é fácil. Né? 7:00 da noite, todo mundo tem um monte de coisa para fazer. Então, muito, muito obrigada pela presença e por terem me ouvido, com muito carinho. Só agradecer demais ao verdadeiro anfitrião, que é o Fórum de Mulheres Negras aqui, representado. Agradecer também às assessorias, a Elma, a Cris e a Yane. E, enfim, dizer que é uma honra poder ser parte do Fórum de Mulheres Negras e poder contribuir para a melhoria significativa da qualidade de vida de todas nós. Obrigada. Nós três aqui.